Her green plastic watering can for fake Chinese rubber band in the fake plastic earth. That she bought from a rubber man in a town full of rubber plants to get rid of itself. He wears her out. He wears her out. He wears her out. He wears her out. She lives with a broken man, a crackpot iron man who just crumbles and burns. He used to do surgery for the girls in the 80s, but gravity always wins. But it wears him out. It wears him out. It wears him out. He wears. She looks like the real thing. She tastes like the real thing. My faith lasts in love. But I can't help the feeling I could blow through the ceiling if I just turn and run. And it wears me out. It wears me out. He wears me out. He wears me out. And if I could be who you wanted, if I could be who you wanted all the time, all the time. Salve, galera do TV Cifras! Mais uma vez a gente junto aqui. O maior prazer estar com vocês. E hoje a gente vai fazer uma homenagem a uma banda que é bastante peculiar, fazendo um som bastante diferente do que a gente está acostumado a mostrar aqui, que é o Radiohead. O Radiohead é uma banda independente inglesa que surgiu em 1988, mas ela veio a realmente estourar alguns anos depois, em 93. E essa música que a gente vai mostrar hoje é do álbum de 95 chamado The Band. E eu acho que a melancolia dessa banda, que assim, é bastante, bastante peculiar e ilustrada pela voz com muito, muito carregada no falsete e a guitarra de Thom Yorke, que dão realmente o sabor do que é essa música do Radiohead, que é uma coisa que você realmente tem que ouvir
para entender do que se trata. Essa música, ela basicamente tem duas sequências de acordes. Eu vou mostrar a primeira, que é a mais longa, que ela é a que é aqui a sequência de acordes que você vai ver por trás do verso. Vamos lá. Você começa com Lá. Aí depois tem o Fá sustenido. Mi, Ré. Lá maior. Ré. Vamos fazer mais uma vez essa volta. Só que cantando. Lá. Green plastic watering can. Fá sustenido menor. Fake Chinese rub me hair. In the fake blast. Lá. Stick earth. E fecha no ré. Então, essa, toda vez que você tiver o verso da música, essa é a sequência de acordes que você vai encontrar. Agora, a sequência de acordes que você vai encontrar no refrão, ela se repete algumas vezes na música, inclusive no final, que tem um rabicho, que tem até uma letra diferente, que é If I could be who you wanted, blá blá blá, que não é exatamente o refrão, mas são os mesmos acordes do refrão. Então eu vou mostrar para vocês, que é o si menor e o lá. You ask around. Sempre entre o si menor e o lá. If I could be who you wanted. Essa parte também é a mesma coisa. Então, esses dois acordes basicamente compõem o resto da música. Eu uso acordes abertos que realmente permitam, sei lá, porque é uma música bem atmosférica, bem densa, e eu acho que esses acordes com bastante corda solta, corda aberta, eu acho que eles dão realmente uma cor toda especial a essa melancolia de Thom Yorke e do Radiohead. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido e em breve estaremos juntos aqui no TV Cifras. Até! Used to do surgery for the girls in the 80s, but gravity.